rochas tem que afundar mais. Vamos olhar lá, ver se precisa afundar mais. Olha lá, toda a água da estrada lá vem bater aqui agora. Né, moço Dena? Aí, ó. Aqui não tem sinal de erosão. Ela vai sair aqui quando encher. Tudo gramadinho e ela sai devagar. Vamos ver a altura da parede, como a gente fez. Aí. Não sei se a câmera alcança, mas faz isso porque essa região aqui enche de erosão. Se a gente não dá um jeito de conter essa água, isso eu vou mostrar para vocês lá em cima. Nós fez lá desviar a água beirando o pasto, fiz as caixas e a saída beirando o pasto. Aí aqui voltar, vou voltar para a estrada, cai na vala, que cai na outra e joga para o pasto de novo, que vem até cair aqui embaixo na terra firme ali. Vamos esperar em Deus que funcione. Moço Cláudio está embarcando, tem um. Mas tem um fogo pegando lá perto da cidade e mandaram levar essa pá para resolver lá amanhã. Amanhã só nós aqui sem o Cláudio. Beleza, irmãos? Vamos seguir viagem aqui. Tava incomodando o Marciano, tadinho. Aqui tem que apertar. Acho que quando tá aprendendo, você tem que pôr aí para fazer esse serviço difícil, cobrar. Porque daí a pessoa tira o pé do chão e acaba evoluindo. Se eu deixar. Relaxa e não vira em nada. Ó, a cobertura de material. Essa terra firme aí, ó. Lapadinha, cabeceira. Amanhã eu mais o de clive em cada acabamento nisso aí. Limpar essas lateral, mais isso aí. Por hoje é só. Fui!